Boa noite! Tá começando o meu, o seu, o nosso Dark Room, o programa da família gay brasileira. Que saudade de falar isso aqui. Preciso já começar dizendo que a gente tá hoje dando pontapé numa nova temporada aqui no Dark Room. Vocês já estão notando que tem mais espaço nessa bancada. O Pedro, meu amor, tá descansando em casa porque médico, você sabe como tem trabalhado ao longo desses últimos meses aqui. Pedro está se dedicando exclusivamente à profissão dele, mas a gente segue conectadíssimo no amor, na vida, em pensamento, em coração e energia o tempo inteiro. Sei que ele está vibrando agora, torcendo para tudo dar certo. E eu quero reafirmar aqui que o lugar dele nessa bancada, no meu coração, está sempre reservado. Não precisa nem ligar para fazer reserva, nem aplicativo, nem nada. Está garantidíssimo. Então, para todos os fãs do Pedro Marum, sigam o Pedro nas redes sociais. Em breve ele vai dar uma pintinha por aqui, que eu sei que ele não vai aguentar e nem eu. Vou morrer de saudade de fazer essa farra gostosa com ele. Mas agora, senhoras e senhores, vamos tocar juntos o Dark Room. Eu conto com você, Rumi. Rumi de lá do tempo do podcast. Conto com todos vocês agora para me ajudarem a fazer esse programa acontecer. Toda segunda, 8h45, o programa da Família Gay Brasileira tá de volta. Bota aí na sua agenda. Para começar, já aquele aviso. Já larga o dedo no like, o seu like é super importante para o canal continuar crescendo. Conto com o seu like aqui, fundamental mesmo. Espalha para todo mundo que temos agora o Dark Room toda segunda às 8h45. E se você é novo ou nova por aqui, se inscreva no canal, clica no sininho, ativa todas as notificações para você não perder muita coisa boa aqui no canal. Dark Room é apenas uma das atrações do canal. Mas eu não vou fazer esse programa sozinho. Vou contar com a colaboração de vocês aqui no chat. Aliás, beijo para todo mundo que já tá no chat aqui desde cedo. Mas tem também um convidado especialíssimo, senhoras e senhores. Recebam ele, que poderia ser meu primo, não é? Matheus Ribeiro, jornalista também. Xará de sobrenome, como ele disse nos stories. Boa noite, Matheus. Boa noite, Murilo. Um prazer estar aqui com você, com os Lucas, né? Já peguei a mãe ali, né? Peguei um papo num dia tão importante, num dia que merece ser lembrado, num dia que merece ser marcado por uma mensagem importante, que é de combate ao preconceito, seja ele qual for, para a gente reafirmar aí a família querida do Querido, prazer meu contar contigo aqui nessa reestreia. Como você bem disse aí, Matheus, hoje, né, dia 17 de maio, Dia Internacional da Luta contra a LGBTfobia. Para quem não sabe, há 31 anos, só há 31 anos, a OMS retirou ali da lista de doenças a homossexualidade, né? Por isso a gente agora faz desse dia um dia de luta contra a LGBTfobia. Matheus, pra gente começar esse papo, existem várias formas de lutar contra a LGBTfobia. Qual é a sua? Murilo, eu acho que a minha tem muito a ver com o meu trabalho, com o jornalismo, né? Quando eu comecei a me interessar pelo jornalismo, ouvia-se muito falar no jornalismo imparcial. E aí, na faculdade, eu aprendi o que é a imparcialidade técnica, né? Que a gente precisa sempre ter como uma missão no exercício da nossa profissão. Mas é fato que as nossas experiências pessoais, que as nossas vivências nos afetam enquanto seres humanos, enquanto cidadãos, enquanto profissionais, consequentemente. E eu acho que o fato de eu ser um jornalista gay me faz ter um olhar muito mais atencioso para pautas de combate ao preconceito. Acho que essa é a minha forma de lutar contra isso todos os dias, de levar minha mensagem ao público que acompanha o jornal e tentar despertar assim, uma consciência maior. Há poucos dias eu até postei no Twitter, no meu Instagram, uma notícia que nós trouxemos no jornal de 11 pessoas que foram denunciadas pelo Ministério Público, e essa denúncia foi acatada pela Justiça, essas pessoas, portanto, se tornaram réas, por terem feito comentários homofóbicos na foto de dois casais homossexuais, um policial gay e uma policial lésbica, que beijaram seus respectivos companheiros numa formatura da Polícia Militar. E essas pessoas agora vão responder por isso na justiça. E aí eu fiz um comentário sobre a situação, um comentário que teve uma repercussão. Então, eu acho que dentro do meu cotidiano, na minha forma de ver o mundo, de viver o meu trabalho, de viver a minha vida, eu acho que é essa forma que eu encontrei para contribuir para o fim do preconceito. Matheus, você contribuiu de muitas formas, você tem contribuído de muitas formas, inclusive no que diz respeito à representatividade. Se é que alguém aqui estava no mundo da lua em 2019, olha onde é que esse cara se sentou, minha gente. Ó, o Matheus se tornou em 2019 o primeiro jornalista
com a orientação sexual pública, né? Eu não gosto de dizer assumiu, não, viu, Matheus? Porque as pessoas dizem assim, assumiu. Pois é, você só assume crime, né? Aí você vê nos textos assim, assumidamente, eu acho um saco assumidamente. Primeiro cara gay, né? A apresentar uma edição do Jornal Nacional. O primeiro cara gay, a gente faz a ressalva de que o primeiro cara que a gente sabia que era gay é sentar naquela cadeira e fazer a apresentação do telejornal mais assistido do país, o que é um feito muito, muito importante. Eu queria te ouvir a respeito, primeiro, do significado. Para você, como jornalista, deve ter sido, imagino, né, fundamental a realização de um sonho, talvez até de criança. Mas eu queria que você analisasse, além disso, do ponto de vista da representatividade, o que, esse marco aí representa para a gente. Hoje, já com uma distância um pouco maior desse fato, eu consigo ter uma noção do que isso representou na minha vida, do que isso representou em termos da luta contra o preconceito. Foi um momento muito diferente, muito inesperado, né? Foi um holofote muito grande sobre a minha vida e sobre o meu trabalho. E foi justamente esse holofote que fez a minha orientação sexual virar público. Né? Logo que saiu a lista dos jornalistas selecionados para participar do projeto, meu nome estava lá, as pessoas começaram a vasculhar. Eu já tinha fotos com meu então namorado no Instagram, mas aquilo ali passou a ser especulado por algum site de notícia. Eu falei, pera lá, eu sou autor da minha história, eu não tenho motivos para me envergonhar de quem eu sou. Pelo contrário, eu saí de uma cidade do interior de 25 mil habitantes. Piracanjuba, né? Piracanjuba, exatamente. Conhecida pelo leite, mas eu sou de lá também. E foi uma história muito difícil, assim, eu ralei muito, eu não gosto de ficar fazendo merchan em cima disso, mas eu sei o que eu passei. Eu falei, não vou aceitar que algo tão normal, tão que não me dói, que eu não preciso esconder, que não é crime, que não é culpa, ser usado contra mim, ser usado como algo que eu quisesse esconder ou tornar um segredo. E lasquei uma foto lá, com uma legenda bem óbvia, né, para alguma pessoa que ainda tivesse alguma dúvida, e enfim, se tornou a coisa tomou essa proporção. Na época, eu confesso a você que eu cheguei a ficar até um pouco chateado, porque isso assumiu um protagonismo naquele momento profissional que eu vivia. Né? De todos aqueles jornalistas, eu era também mais jovem, né? Eu tinha 26 anos de idade. E isso nunca foi lembrado, nunca foi dito. Poxa, mas eu sei que eu não estou aqui pelo fato de eu ser gay. Isso aqui é representativo, é importante, porque o fato de eu ser gay não me impediu de estar aqui. Que era o grande temor que eu tinha no começo da minha profissão. Eu olhava os apresentadores, eu olhava os âncoras dos telejornais, e eu confesso, era em certa medida angustiante. Eu pensava, poxa, eu vou ter que fazer uma escolha. Ou eu vou viver a minha sexualidade, eu vou viver com tranquilidade aquilo que eu sei que eu gosto, aquilo que eu sei que me chama atenção, ou eu vou escolher a minha carreira e vou ter uma vida reprimida. Eram caminhos distintos em certo momento da minha vida. E quando eu vi que não, eu poderia sentar na bancada do jornal mais assistido do país e dizer para as pessoas quem eu sou, ah, meu amigo, acho que 10 anos de terapia não teriam o efeito que eu tenho. Um alívio, né? Foi uma coisa muito, muito significativa para a minha vida pessoal. E no nível de sociedade, respondendo agora precisamente a sua pergunta, eu acho que isso mostra para pessoas com história semelhante à minha, pessoas que compartilham da mesma orientação sexual, ou pessoas trans, inclusive, que é possível. E que a gente está construindo, dia após dia, ainda que lentamente, ainda que de grão em grão, uma sociedade melhor e mais inclusiva. Você sabe que a gente chegou a falar aqui no programa dessa tua participação no Jornal Nacional, a gente celebrou isso em 2019 como um marco nessa questão da representatividade também. Agora, e eu concordo contigo, Matheus, é sinal de um avanço em meio a todo esse retrocesso que a gente está vivendo, em todas as forças que tentam puxar a sociedade para trás, a gente consegue avançar. Parece que às vezes a gente dá dois passos para trás, umzinho para frente, mas enfim, devagarzinho a gente está indo adiante. A gente teve na semana passada o Marcelo Cosme na Globo News falando pela primeira vez num telejornal, ou pela segunda, dessa vez me parece que com mais repercussão, sobre a orientação sexual dele também. E eu também fui um cara que vivi em televisão muito tempo,
Eu lembro que havia sempre uma... Isso nunca é dito de uma forma muito explícita, né? Mas sempre tem um receio, existe um receio de que a sua orientação sexual, ainda mais você que apresenta um telejornal, você lida com hard news, como a gente chama, né, galera? Aquela notícia pesada do dia a dia. Você está entrevistando, às vezes, comandante da Polícia Militar, você está entrevistando político, você está entrevistando... Enfim. E havia, por muito tempo houve nas redações, o receio de que a orientação sexual de um apresentador, uma vez pública, que isso pudesse descredibilizá-lo. Porque a gente vive uma sociedade extremamente preconceituosa. Essa era uma preocupação tua também, Matheus? Não de me descredibilizar, mas me colocar mais sujeito às consequências do preconceito. Né? Eu sempre tive na minha cabeça... Não era algo errado. E se aquilo ali era algo que trazia sofrimento, era algo que trazia piada, era algo que trazia deboche, isso era por um problema da sociedade, não por um problema meu. Felizmente, Murilo, acho que pela família em que eu cresci, e hoje, assim, me emocionou muito ver minha mãe compartilhando uma mensagem sobre o dia da luta contra a LGBTfobia. Ela falou, orgulhe-se do filho gay que você tem, isso me emociona de uma forma muito impressionante. Então, acho que esse ambiente familiar em que eu vivi me mostrou, ainda que implicitamente, ainda que a minha sexualidade nunca tenha sido algo dito para minha família, isso veio também junto com o Jornal Nacional, mas aquele ambiente de amor me dava segurança de que, não, eu não estou errado, eu não tenho que me sentir culpado por ser quem eu sou. Então, quando eu vi esse dilema com a profissão, meu medo era, eu vou virar piada. As pessoas não vão ver em mim seriedade suficiente. Era isso, era exatamente esse ponto, era esse ponto. O viadinho, a bichinha, o estereotipado, né? Aquela forma escrachada que muitas vezes as pessoas querem tratar os meninos. Né? E nós temos a bichinha... Nós temos o âncora, nós temos o médico, nós temos o cabeleireiro. E tudo bem, e que ótimo, né, que a gente tem tudo isso. Exatamente. E respeitar as pessoas como elas são é a grande mensagem que a gente precisa lançar. Né? É a grande tecla que a gente precisa bater todo mundo. Sem dúvida. Olha, quero só fazer dois registros aqui. Primeiro que a gente tem um cara acompanhando aqui, o Fábio Baeta, queridíssimo, tá aqui no canal acompanhando, tá comentando aqui no chat. Queridíssimo, Fábio, um beijo para você, meu amigo. Quero também pedir para você mandar um parabéns pra Bruna Grunenberg, que tá fazendo aniversário comemorando com a gente aqui, Matheus. Bruna, feliz aniversário. Olha, um ciclo novo na sua vida, venha repleto de felicidade, com muita coisa boa. Que data marcante, 17 de maio. Tamo junto, muito amor pra você, ó. Olha só, Thalia Martins. Eu sou mulher trans e particularmente, eu acho, não gosto dessa coisa de taxar a pessoa pela sexualidade. Você acha que colocar a cor ou a sexualidade na frente da notícia é pra diminuir? Eu acho que ainda é necessário manchetes como aqui, por exemplo. Vou pensar outra situação para não limitar o nosso debate. Quando Maju Coutinho passou a apresentar o Jornal Hoje, era necessário ser manchete o fato dela ser negra e estar apresentando o Jornal Hoje. Eu acho que a manchete do primeiro jornalista abertamente gay a apresentar o Jornal Nacional era necessária. Infelizmente, a gente vive num mundo em que ainda é necessário afirmar isso. Você disse aí sobre o colega da Globo News, Marcelo Cosme. É a primeira vez, é a segunda vez. A gente ainda precisa contar. A gente ainda precisa marcar numericamente esses episódios. Eles são muito raros. Eles são muito esparsos. Né? Esparsos. Então, ainda é necessário esse tipo de manchete. Mas eu torço para um dia que não seja mais. Né? É para isso que eu trabalho. É para isso que muitas pessoas seguem na luta de combate ao preconceito. Para que essas manchetes não sejam mais necessárias. Muitas vezes as pessoas acham que o orgulho de ser quem se é, de lutar contra o preconceito, de se reafirmar enquanto gay, enquanto lésbico, enquanto trans, é em busca de privilégio, não é. Não é em busca de ser manchete, não é em busca de holofote. É só buscando um respeito. E quando você tem voz, quando você tem espaço, eu ouvi muito, sabe? Foi um baita golpe de marketing, né?
você falar isso ao ir pro Dragon Ball, eu falei, pô, que bota, assim, é. Esse taparfúdio em tantas dimensões, assim, milhões de pessoas sofrendo com homofobia e uma letrinha dourada aqui vai falar que é gay porque acha que vai tirar proveito disso. Sabe? É ridículo. Eu cheguei a pesquisando aqui para a gente conversar, eu cheguei a achar uma menção numa reportagem a colegas de redação que teriam dito isso, né? Na época que você inclusive trocou de emissora, teriam dito isso, tipo, a coisa mais bacana que ele fez foi dizer que é gay publicamente. Uma situação mais delicada, as pessoas estavam chateadas com o outro colega que estava saindo e a sua chegada, sempre uma situação delicada. Mas me chamou a atenção porque foi nessa linha do que você acabou de dizer, porque elas trouxeram a sua orientação sexual como algo positivo. E essa questão aí desse texto, inclusive foi até uma mensagem apócrifa que nunca sequer chegou à direção da emissora, da Record TV, que foi de um extremo profissionalismo, que rechaçou veementemente esse texto apócrifo, sabe? Então, assim, a conduta da emissora foi muito séria, muito correta, né? Eu cheguei aqui com todo mundo sabendo quem eu sou, como eu vivo a minha vida, e isso nunca foi um impedimento para nada. Isso é algo que eu orgulho de dizer, que eu falo de boca cheia, porque foi um ambiente de extremo acolhimento, um ambiente real mesmo. Mas houve esse texto que circulou aí, enfim, é terrível você imaginar esse tipo de coisa, né? Que alguma pessoa acha que você vai tirar vantagem daquilo que a maioria, se não todos, sofrem, né? Que é o preconceito, que é a homofobia. Eu não consigo conceber em que medida isso te torna um privilegiado do ponto de vista profissional. Né? Não é verossímil esse tipo. Revela mais a ignorância de quem fala mesmo. Ó, Camila Caldeira mandou um superchat aqui dizendo que chegou atrasada. Beijo, Camila. Obrigado pelo apoio ao canal. Muita gente falando de você, Matheus, e sempre mencionando a sua saudação. Você fala boa noite, obrigado, né? Tchau, obrigado. Tchau, obrigado. Tchau, obrigado. Muita gente falando disso aqui. Desde quando eu falei no Twitter mais cedo que a gente ia conversar, muita gente sempre menciona essa tua marca. A Cláudia Silva Lima está falando que foi o maior orgulho te acompanhar. Já te acompanha há muito tempo, desde que você apareceu na TV. Essa é a família. Quantos anos de carreira, Matheus? Matheus é um garoto, tá, gente? Pois é, eu comecei a apresentar jornal, eu tinha 20 anos. 20 anos de idade. Eu tô com 27 agora. Faço 28 esse ano. Pois é. Comecei a trabalhar em TV com 18, como repórter. Pô, começou bem cedo também. Tem mais comentários aqui, deixa eu localizar. Érica Lamarão, vocês são bonitos, estão lindos dividindo a tela. Muito obrigado, querido. É o sobrenome, a beleza. O sobrenome vem, entendeu? Vem tudo assim. Tem mais comentários aqui. Dorvina Vieira, transmita meu abraço ao Matheus, grande jornalista, mais sucesso para ele. Valeu, Dorvina. Cláudia Silva Lima, a gente que é professora vive momentos de defesa de nossos alunos que se assumem na adolescência. A gente falou do assumir no comecinho, Cláudia. A gente evita falar assume hoje em dia porque parece que é uma coisa errada. Você só assume uma coisa errada, né? Que conta, né? E sempre vestiu a bandeira em defesa, até com as próprias famílias desses adolescentes, né? Esse é um momento muito delicado, esse momento que a pessoa sai, a famosa saída do armário, né, Matheus? Você acabou de dizer aqui, ó, só mais um elogio. W. Lima Souza mandou superchat, vejo no Matheus um profissional muito competente, um ser humano incrível. Vê-lo apresentando o JN me ensinou que com trabalho se alcança os sonhos. Olha só, cheio de fã, Matheus, aqui. E você disse aqui pra gente, pra pegar o gancho com a professora aqui que fez a pergunta, que os seus pais souberam de você exatamente na mesma época que o Brasil todo ficou sabendo. Assim, com a minha mãe, com a minha avó, foi uma coisa mais recente, e aquilo me mostrou, assim, que, nossa, como eu fui bobo, né? Como eu poderia ter tido essa conversa com eles tão mais cedo e como isso poderia me fazer bem. Mas eu acredito que as coisas acontecem sempre no momento em que elas têm que acontecer. Essa percepção, essa saída do armário, ela é muito subjetiva, né? Ela vem em momentos muito diferentes para cada pessoa. O nosso autoconhecimento é que vai trazendo isso. Com a minha mãe e com a minha avó foi uma coisa mais semelhante. Eu tinha tido alguns namorinhos, aí terminava, aí ficava triste. Ela falava, o que foi? Mas você não fala da sua vida, você não fala do que você está vivendo. Eu saí de casa muito jovem, eu saí de casa com 16 anos, fui morar em Goiânia, morava sozinho. Então, esse distanciamento delas, eu acabava falando de tudo, menos da minha vida sentimental, né? Menos dos meus namoros. Já namorei com mulher também, foi o único namoro que elas souberam, assim, que elas conviveram um pouco mais.
o resto das namoradas não tinham nome, ou então não mudava. Beatriz virava Renata, que virava Marcela, entendeu? E aí um dia tive um datezinho, postei uma foto jantando com um rapaz, isso aí começou nessa foto começou até alguns comentários. E aí os comentários diziam a respeito à minha sexualidade, né? E aí minha mãe foi e fez um comentário nessa foto. Foi um comentário que me marcou muito, porque ela falava coisas que demonstrações de algo que eu sempre senti, mas que me fez bem ler aquilo, né? Assim, com tanta gente falando um monte de besteira lá, especulando e tal, tal, tal. Ela falou assim, se for meu genro, fico muito feliz. Eu não me lembro ao certo da mensagem. Que linda, que linda. Mas foi uma mensagem super bonita. E aí, um tempo depois, ela foi a Goiânia, a gente estava voltando do jantar. Eu falei, ah, mãe, e aquela foto lá, e aquela polêmica? Ah, eu fiquei brava demais, um monte de comentário bobo, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Eu falei, mas você sabe que aquelas especulações são verdade, né? Ela olhou para mim e falou assim, eu sempre soube. Você não precisava esconder. Não, mas eu não estava escondendo, eu estava esperando na hora certa de me sentir à vontade. E dali em diante as coisas foram fluindo, vieram uma crescente mais tranquila. Com meu pai, que foi algo mais recente, veio junto com o Jornal Nacional. Acho que ele leu a entrevista na Veja e descobriu assim. Como é que você contou para o seu pai? Não, eu dei uma entrevista para a Veja, ele leu e ficou tudo resolvido. Olha só, tem mais uma pergunta aqui, peraí, deixa eu passar aqui. A Thalia perguntando, o que que você acha do pronome, do termo amigos todos, o pronome neutro? Ela quer a opinião dos dois. O que que você acha do pronome neutro, Matheus? Murilo, eu acho que há bandeiras mais importantes a serem levantadas nesse momento. Eu não vou deslegitimar a demanda ou a luta de ninguém. Né? Mas na minha percepção, na minha ordem de prioridades, de bandeiras que eu levanto e que eu defendo, essa não é uma delas. Eu acho que nós temos questões muito mais sérias a tratar num país que vive situações graves como o Brasil, um país que está cegas porque não tem um censo sendo realizado. Nós estamos com uma defasagem de 10 anos, né, para atualizar os dados sobre a população, e quando a gente fala em dados sobre a população, isso envolve também a população LGBT, envolve também os dados de violência contra essas pessoas LGBT, envolve uma série de informações que deveriam fomentar políticas de inclusão e de combate ao preconceito. Então, eu acho que o pronome neutro ele fica num lugar mais coadjuvante dessa fila. Não quero desmerecer, não vou transformar isso em piada ou menosprezar quem considera isso algo fundamental, mas na minha lista de prioridades não está. Como ela perguntou a minha opinião também, eu acho assim, Thalia, a luta, eu perguntei, comecei essa conversa falando, existem várias formas de lutar, né? E acho que uma luta não exclui a outra. Eu acho que a pior coisa que acontece muitas vezes na comunidade LGBTQIA+, é o chamado fogo amigo. Eu entendo quando o Matheus diz o que ele acabou de dizer e respeito. De fato, se você parar para pensar, no momento em que a gente tem que lutar pelo direito à vida das pessoas trans, que são as que mais morrem no Brasil, o país que mais mata pessoas, expectativa de vida de 35 anos, né? É uma brutalidade. Então, quando você compara isso a um pronome, é óbvio que o pronome vai ser uma coisa muito menos urgente. Mas a luta por representatividade, para que essas pessoas que não se sentem acolhidas nem no pronome do gênero masculino, nem no pronome do gênero feminino, ela não pode ser apagada por conta de outras urgências. Então, eu acho que a luta, a discussão tem que estar posta, eu acho que ninguém é obrigado a usar, eu acho que usa quem quer. E sempre, como eu sempre disse aqui no programa, o importante é na interação você saber como você vai melhor acolher o outro. Quando a gente pensa na linguagem, no que a gente usa para se comunicar, a gente está pensando numa comunicação que não seja violenta, que acolha aquela outra pessoa, que às vezes está sofrendo violência. Hoje eu li um estudo no UOL, na pandemia, como as pessoas da comunidade LGBTQIA+, tiveram muito mais dificuldades do ponto de vista emocional, porque muitas não são aceitas dentro de casa pelas próprias famílias, então essas pessoas estão oprimidas o tempo todo. Então eu não me sinto confortável para dizer assim,
deixo isso pra lá. Definitivamente não me sinto. Eu acho que sempre... Eu tenho amigos, tem pessoas com quem eu me relaciono que são transexuais, são transgêneros, e eu sempre tenho... e acho que esse é um caminho. Acho, tenho certeza que Matheus também. Sempre tem abertura. Eu busco construir abertura para saber qual a forma mais acolhedora que eu posso adotar para tratar, para não trazer sofrimento a ninguém. A conexão do Matheus deu uma caidinha, vocês viram aqui. Então, acho que é isso. É isso, Thalia. Eu acho que a importância é a gente estar ciente de que essa é, sim, uma luta. O Matheus já está de volta. Essa é, sim, uma luta. É uma pauta. E se isso afeta tanta gente, eu acho que também não tem porquê, como o Matheus disse, a gente deslegitimar, dizer assim, ah, isso é bobagem, deixa isso pra lá. Não me sinto confortável nesse papel de maneira alguma. Você ia falar, Matheus? Não, e você está falando da comunicação que acolhe, né? É muito importante a gente perceber a intencionalidade dessa comunicação, né? Às vezes tem senhorinha que vem e fala assim, ah, eu defendo o combate ao homossexualismo. É uma senhorinha de 72 anos que vem na maior boa vontade falar isso para mim. Ela não tem aquele conhecimento. Não está entendendo nada, mas está bem intencionada. Não, e assim, e aí você vai, e você busca uma forma de contar aquilo para ela que não seja disruptivo, não quebre aquela afetividade. Eu acho que o combate ao preconceito, ele passa muito também pela afetividade. Perfeito. Conseguir estabelecer vínculos e contato com as pessoas de modo a obviamente, que há situações em que é conflito, que é embate, que é choque, né? Quando você vê 11 pessoas fazendo comentários homofóbicos, elas têm que se tornarem réus na justiça mesmo. Mas em outras situações, é o diálogo que transforma, né? É a afetividade, é esse acolhimento. Né? Eu acho que perceber a intenção do seu interlocutor num diálogo como esse, é legal também você falar assim, olha, eu prefiro que você me chame assim, eu prefiro que você me chame assim, eu prefiro que você me refira assim de tal forma. Né? Eu acho que isso é muito, muito importante também na nossa jornada. Sem dúvida. Ó, mais comentários aqui para você. Deixa eu ler aqui. Carlos Rocha Albuquerque. Boa noite, tio Muca. Matheus é um moço corajoso, personalidade competente. Não deve ser fácil em meio de mídia extremamente machista, racista e LGBTfóbico, pois ainda existe pouca representatividade. A Gisele Pisco está dizendo que é mulher e é impossível achar uma namorada. Ela quer uma namorada. Gente, por favor, se alguém tiver solteiro, um coração mais fragilizado, por favor, conversa com a Gisele aqui. Quem sabe a gente não forma um casal, inclusive. Vai ser lindo. A Jaqueline Ferreira está aqui falando do filho também, que como ela lidou com essa situação no momento em que o filho contou para ela a orientação sexual. Linda sua história, Jaqueline, parabéns pela sua postura. A Bel Wendley, da mesma forma, ela tem 2 filhos, e ela disse, meu filho certa vez me perguntou por que de eu nunca ter perguntado ou cogitado algo sobre a orientação sexual dele. Respondi, do mesmo jeito que eu nunca perguntei para o seu irmão, tá tudo bem. Que maravilha, né? É encarar um menino hétero e um menino LGBTQIA+, com a naturalidade que essa situação precisa ser encarada definitivamente. Registrar também Pedro, que era... Olha, o Matheus, a gente tem uma pessoa muito importante nessa audiência, que é meu marido. Ele apresentava o programa comigo. Mas aí ele é médico, né? Veio a pandemia e aí o médico ficou como, né? Então ele deixou o programa. A gente tem 2 filhos nessa vida, uma cachorrinha e esse programa. Agora a gente tá... Eu fiquei responsável pela guarda do programa nesse momento, mas ele tá aqui adorando. Não é que o programa dá mais trabalho. Muito mais. Muito mais. Muito mais. Mas ele tá aqui dizendo que tá amando. Amor, que bom que você tá curtindo. Beijo. Agora, senhoras e senhores, eu disse que o Dark Room estava de volta do jeitinho que vocês... Né, do jeitinho que vocês se acostumaram e aprenderam a gostar desse programa. Temos vários quadros. Temos vários... O Matheus já tá rindo. Temos vários quadros. O primeiro quadro... Tá com medo? Não, não. Fica tranquilo. Esse Dark Room aqui, dá a mão, meu amigo. Dá a mão e entra comigo. Confia em mim. Confia em mim, que não vou te botar em maus lençóis nesse Dark Room, não. Tá na hora da gente dar o biscoito da semana. Vamos lá, o biscoito da semana entrou meio travado, né? Mas enfim, a vinheta deu um chabu. Vamos lá, biscoito da semana, quero começar com você, o Matheus. O biscoito é aquele, só para refrescar essa memória, é aquele momento da gente celebrar uma atitude ou uma pessoa que tenha feito alguma coisa bacana, uma pessoa que você queira homenagear. A gente sempre dá um biscoito do bem aqui da semana. Para quem vai ser o biscoito? Meu biscoito, ele tem
quezinho de tristeza, Murilo, mas ele mostra sobretudo a beleza da vida. Meu biscoito da semana vai para o prefeito de São Paulo, Bruno Covas, que infelizmente morreu anteontem. Acho que o Bruno Covas deixou uma lição muito importante de nós valorizarmos cada dia da nossa vida. E me chamou muita atenção a foto dele no hospital com um sorriso de orelha a orelha, né, poucos dias antes dos médicos se pronunciarem, dizendo que o quadro de saúde dele era irreversível. E aí a gente foi descobrindo e montando um quebra-cabeça de várias atitudes que ele teve, principalmente junto ao filho dele de 15 anos, o Tomás. Foi saltar de paraquedas, foi ver o Santos jogar a final da Libertadores, né, e demonstrou ali naquele embate, naquela luta tão difícil contra o câncer, como a gente precisa valorizar a nossa existência, como a gente precisa valorizar o nosso dia. Muitas vezes a gente perde o sorriso por coisas muito banais. Tudo bem que no Brasil está difícil manter o sorriso, né? A gente tem poucos motivos aí para sorrir diante do nosso noticiário, diante do que a gente vê, inclusive aqui na nossa capital. Mas eu acho que o Bruno Covas merece esse biscoito, merece essa homenagem, principalmente pelo recado que ele deixou para todos nós. E vale também sinalizar que o Bruno Covas foi um prefeito que apoiou muito a questão da diversidade, a luta pelo respeito à diversidade, né? E também acho que essa partida precoce, lamentável, um cara de 41 anos, enfim, muito triste, né? Muito por viver ainda, eu acho que isso também deve servir de alerta para os eleitores, na hora que a gente decide em quem votar, porque às vezes a gente olha para o titular ali da chapa e não olha para quem é o vice. O vice do Bruno Covas, pelo noticiário, é um cara com uma mentalidade completamente diferente da do Bruno Covas. Ele já está dizendo que vai seguir o mandato do Bruno e tal, mas é bom ficar de olho, porque às vezes a gente vota ali na cabeça da chapa e esquece de quem está no vice. Inclusive aqui no Brasil, vice costuma dar muito trabalho aqui no Brasil, né? Mas eu acho que é um belo biscoito também, uma história triste. O meu, veja só, a gente vai na mesma linha. Também é um biscoito para alguém que se foi. O meu biscoito vai para a atriz Eva Vilma, uma das atrizes mais queridas, mais populares do Brasil, com vários papéis marcantes na televisão brasileira. Vários. Eu fiz um post no Instagram só de memória, nem precisei pesquisar, de tanta coisa incrível que ela conseguiu fazer na televisão brasileira. Quase 70 anos de carreira, como eu disse. Uma mulher do teatro, uma mulher do cinema. Chegou a fazer um teste com Hitchcock. Olha que maravilha. Então, assim, além de tudo isso que todo mundo já conhece da Eva Vilma, essa foto que viralizou aí depois da notícia da morte da Eva Vilma, ela é a terceira da esquerda para a direita. Essa foto aí, gente, é de 1968. Essa é a passeata dos 100 mil, uma passeata que foi organizada, uma manifestação que foi organizada pelo movimento estudantil no Brasil contra a ditadura militar em defesa das liberdades. Ali você vê Eva Tudor, você vê Tônia Carreiro, Eva Vilma, Leila Diniz, Odete Lara, Norma Bengel, todas atrizes do primeiro pelotão, todas de mini saia em 1968, botando a boca no mundo para lutar por liberdade, por garantia. Eu acho que eu sempre gosto de dizer, Matheus, que se a gente hoje pode botar a cara para falar de tanta coisa como a gente está falando, a gente deve muito a quem pegou, quem nos trouxe o bastão, né? Eu acho que os avanços na sociedade sempre são assim, né? É uma corrida de bastão. E acho que Eva Vilma certamente foi uma dessas pessoas marcantes que ajudaram esse bastão a avançar um pouco. E ela se foi também nesse final de semana. Acho que fica aqui um biscoito para lá de merecido. Essa foto eu acho linda. Essa foto eu acho que eu teria um orgulho danado, imagina. Um ano extremamente marcante para a nossa história democrática, para a nossa recente história democrática, foi o ano que nós tivemos o AI-5, né? Então, assim, uma democracia restabelecida há tão pouco tempo, uma jovem democracia, a gente tem que ver e ouvir ainda hoje certos absurdos, certos impropérios de gente que defende o AI-5, né? A passeata dos 100 mil foi meses antes, o AI-5 é do fim de 68, mas mostra a coragem dos artistas daquela época de se posicionarem, de mostrarem de que lado estão, de mostrarem a importância dessas referências, das pessoas que têm voz, falarem pelas que não têm, né, Murilo? Essas pessoas que têm um certo espaço,
de ocuparem esse espaço de uma forma positiva para a sociedade. Eu até puxei a frase aqui, porque quando eu vi a notícia da Eva Vilma, que eu acompanhei como altiva, né, indomada, vilã, clássica. Maravilhosa. Também. Eu pensei essa frase aqui, que eu acho que cabe muito nesse momento de pandemia, nesse cenário quase apocalíptico que a gente vive, né? Ela, numa peça da Andréa Beltrão, declama um texto de Sófocles, interpreta, né? E no final ela diz: ainda não acreditamos que no final o bem sempre triunfa, mas começamos a crer, emocionados, que no fim o mal nem sempre vence. O mais difícil da luta é escolher o lado em que lutar. A gente consegue escolher esse lado bom sempre. Maravilha ter certeza de escolher o lado certo, né? E certamente a Eva Vilma partiu com a consciência tranquila com relação a isso, sem a menor dúvida. Ó, muita gente emocionada também aqui, homenageando a Eva Vilma. Tem gente dando biscoito aqui também. Boa noite, meu querido, meu biscoito. Vai para todas as mães que perderam seus filhos, diz a Nancy de Oliveira. Ah, sem dúvida, isso aí é uma questão que vem falando muito aqui disso no canal. Adriano Junqueira também, Eva Vilma, nossa grande dama. Lecão Filho, boa noite, meu povo, minha pova. Cheguei atrasado, mas cheguei. Crica Silva, o câncer é uma doença cruel. Minha mãe sofreu como Bruno. Como é que é? F. Meires, Matheus, você é lindo. Kleber Torres, quando Matheus foi contratado pela Record, ele assumiria o Jornal da Record da rede de plantonista aos sábados, o que até o momento não aconteceu. Aí ele está fazendo uma especulação, não vou ler o resto que você falou aqui, viu, Kleber, porque é uma especulação. Tinha essa conversa? Você ia apresentar o Jornal da Record? Não, nunca houve essa conversa, assim. Alguns sites colocaram isso, mas o que eu tenho que levar em consideração é o que foi negociado comigo, né? Afinal de contas, quem assinou o contrato foi eu, e essa não foi uma conversa tida naquele momento. E eu nem acho que ainda é o momento de eu pensar nisso, porque eu estou muito focado em fazer um DF Record cada vez melhor. Né? O Distrito Federal, por mais que seja muito próximo, né? Brasília é muito próximo de Goiânia, mas eu só estou há um ano aqui na cidade e num cenário de pandemia, em que a gente não pode circular muito, em que há muitas limitações, inclusive, para a gente fazer o nosso trabalho de jornalista, de repórter. Né? Eu ainda, inclusive, não tive essa oportunidade de ir para a rua como repórter, que é algo que eu sempre gostei. Eu estou muito focado em fazer um jornal melhor, em entender mais o quadradinho, em falar mais olho no olho com quem mora aqui. Não é uma prioridade participar de um rodízio do Jornal da Record. É claro, óbvio, né? Não sejamos hipócritas. Se vier esse convite, vou rir de orelha a orelha e aceitar com o maior prazer mais esse desafio. Afinal de contas, é um jornal de maior prestígio da casa, é um jornal de relevância nacional, é um jornal com excelentes profissionais, com uma equipe incrível, e eu vou ficar muito honrado de participar disso. Mas não houve essa conversa, portanto, não há o que se especular ainda. Pronto, esclarecemos aqui. Olha, Alexandre está perguntando aqui até que ponto um jornalista pode ou deve emitir opiniões políticas. Existe alguma limitação ao código de condutas? Existe restrição por parte de emissoras de TV? Eu acho que o limite... desculpa, eu esqueci o nome do Alexandre. Alexandre, eu acho que o limite é a sua consciência. Eu vou explicar a minha opinião. Eu posso me posicionar sempre, eu me sinto com liberdade para isso, a favor ou contrário, bandeiras importantes, causas importantes, movimentos importantes que afetam o país ou que afetam a cidade, a região para a qual eu falo. Por exemplo, eu acho extremamente grave, nós não temos o censo em 2021. Isso é preocupante, isso traz consequências graves. Mas eu não posso usar o telejornal, e nem a casa tem essa pretensão, essa ideia, como um espaço de campanha pró ou contra ninguém, contra o personagem político em si. A gente fala e repercute as ações, positivas ou negativas. Mas a partir do momento em que eu tomo isso, essa preferência, esse gosto, isso é motivado por uma questão pessoal, individual, que eu devo resolver só com a urna e não no meu trabalho, aí eu acho que eu infringi o limite que deve haver. Né? Então, eu tenho que abordar as consequências, os atos, a relevância ou a irrelevância dos governos, dos governantes, dos políticos, dos parlamentares, do judiciário, dos legisladores. Mas eu não devo tornar
o telejornal um campo de batalha política, um espaço de campanha. Não é esse o foco. Bom, vamos para mais um quadro? Agora, gente, é aquele momento. Vocês estão vendo que o Matheus é esse cara sensato, um cara que, né? A gente gosta de ouvir o Matheus falar. Oi? Um cara meditado. Enfim, essa pessoa que tá vendo plena aqui falando pra gente. Agora eu acho que é um bom momento pra gente ver o Matheus num outro papel. O Matheus dando conselhos. Está na hora do Correio Dark Room. Pra quem não conhece, é aquele momento em que vocês mandam pra mim aqui. Hoje eu nem tô com as redes sociais aqui, mas é Fala Muca no Instagram. Manda no direct lá, @FalaMuca no Instagram. Aquele BO sentimental, aquele seu probleminha, sabe? Aquele problema que tá te tirando sono, tá sofrendo por amor. Você manda pra cá. E eu fazia isso com o Pedro. Agora eu vou botar os meus convidados nessa furada, que é dar conselho. Mas não tem coisa melhor do que dar palpite na vida dos outros, né, Matheus? Resolver os problemas da gente... Então é isso. Então vou chamar a Roberta Miranda pra gente botar o dedo na ferida alheia. Vambora, tá na hora do Correio Dark Room. Você me pede na carta que eu desapareça, que eu nunca mais te procure, pra sempre te esqueça. Passaria uma vida ouvindo Roberta Miranda cantando essa música maravilhosa. Ó, vou ler aqui. Deixa eu achar aqui o Bel. Pronto, correio. Olha só. Vou ler aqui. Que saudade que eu tava desse programa, Brasil. Já gosto assim que a pessoa já chega, né, fazendo o apresentador feliz. Pode me chamar de T. Tenho 35 anos e escrevo para ouvir um conselho teu, Muca. Meu e do Matheus, só meu não. Eu nunca tinha notado que era gay. Fui casado por 7 anos com mulher. Temos uma filha, mas o meu casamento não sobreviveu à pandemia. Aconteceu bastante. A rotina ficou insuportável e nos separamos. Pois bem, a partir de setembro, as coisas aqui na minha cidade ficaram um pouco mais tranquilas e voltei à academia. Foi lá que eu conheci o B. Ele tem 23 anos e é estagiário. Sabe aquele cara que ninguém diz que é gay? Então, um belo dia, no vestiário, senti um clima meio esquisito e ele me chamou para jogar videogame na casa dele. Enfim, para encurtar essa partida, rola até agora. Estou mais apaixonado do que nunca, ele é um cara sensacional e tudo flui muito bem entre nós. No mês passado, ele contou para os pais sobre nós e o clima na casa dele ficou péssimo. Agora me sinto responsável por ele e percebo que ele espera que eu dê um próximo passo na nossa relação. Mas a questão é... Não me sinto pronto para me assumir. Tenho uma filha. Meu pai é bolsominion. Imagina. O que você poderia me dizer? Um abraço. Pega leve comigo. Eu gosto do final porque a pessoa já sabe que vem um gongo. Deixa eu colocar a tarja aqui. Olha, tanta coisa para dizer aqui o T. Vou comer. Quer começar ou quer que eu comece, Matheus? Vai lá. Eu tô formulando aqui para pegar leve com o T. Ô, T, eu vou pegar leve e médio, porque assim, sabe aquele cara que ninguém diz que é gay? Eu achei péssimo. Porque se disserem que é gay, você não ia ficar com cara porque alguém diz que é gay? Isso é bobagem. Eu acho que você tá num passo anterior aí, você tá precisando se olhar, se perceber e se amar. Antes de pensar, talvez, em amar o B ou outra, ou o C, ou o D, ou o E. Porque me parece que você tá em conflito com o que você tá curtindo, com o que você é, me parece, pelo que você diz aqui. Né? Definitivamente, se há todo esse questionamento aqui, ai, não sei se é o momento, meu pai, bolsominion, um menino lá com 23 anos contou para todo mundo, e você tá com a roda presa porque tem filha e tal, acho que você tem que parar para pensar um pouquinho sobre você, né? Nem sobre o relacionamento, sobre como você tá lidando com essa tua experiência, com essa tua vivência, e com esse sentimento, né? E, né, porque tá muito empolgado, muito, muito bom, sintonia ótima, partida de videogame durando até agora, mas no fundo, na hora de definir, você não quer, né, querido? Então, Matheus, diga lá. Eu tô me sentindo Rony Von, significa. Memes antigos, como é que é? Memes antigos. Mas vamos lá, Pê, o negócio é o seguinte, acho que você já trouxe boa parte da resposta na forma como você contou a história. Você tá gostando, cara, que você está se relacionando também. E isso é tão raro na nossa vida, isso é tão difícil. É, a gente que foge à regra, né, nós, regra assim, muitas aspas, tá, gente?
nós que somos gays temos muitas vezes uma imaturidade muito grande para lidar com a nossa afetividade. E a gente deixa amores incríveis, amores que podem ser maravilhosos para a nossa vida, ir embora por causa desses medos. Né? Se você está curtindo viver esses momentos com essa pessoa com quem você está se relacionando, se está sendo um cara legal para você, se ele teve a coragem de levar isso para casa dele e enfrentar as consequências disso, você tem que analisar se o que você sente por ele é tão importante assim para você fazer o mesmo. E se você chegar à resposta que sim, é importante, encare isso. Né? Não se vive a vida sem coragem. Né? Então, faça nascer essa coragem dentro de você. Ter sucesso. É isso. Ó, um monte de gente aqui também falando, ó. Ricardo Tássilo, Murilo, tá a própria dona Naída Mico do Caso de Família, sensatíssimo. Cristina Minota, Thalia Martins, Muca sempre arrasa, obrigado. Pessoal, meu jeitinho. Eu queria ser tipo a mais sensitiva, entendeu? Para de ser louca! Para de ser doida! Exatamente. Gisele Pisco, Matheus Ribeiro, se você entrevistar Roberta Miranda, me chama urgente. A majestade sabe. Pois é. Pois é. Diego Santos, Matheus está muito lindo, nem preste atenção quando fala. Só na beleza. Ó, pra você, olha o sorriso do Matheus aí, Diego. Tem mais comentário aqui. Tem um monte de gente falando do B.O. aqui. Cadê? Eita, perdi aqui o comentário. Tinha um aqui bom, meu Deus. Estava ótimo. Cadê? Esse T tá precisando se desconstruir, diz a Thalia Martins. André Duarte, o T tem mesmo que curtir o momento e aproveitar a vida. Esqueça o resto e viva a vida intensamente. E o Alexandre aqui foi muito sensato e disse, a resposta é sempre a mesma. Diálogo, conversa com o amado e fala que não tá pronto. A Érica tá falando que você mandou muito bem na resposta aqui também, viu? Adriano Junqueira, olha T, solta frango e vai ser feliz. Pinta um arco-íris no quarto da tua filha. E diz pra ela que o amor é lindo como um arco-íris. Aproveita e vive intensamente essa paixão. Adorei, Adriano, adorei. Bel Wendling, excelentes conselhos, aconselharam, se colocaram. Amigo, leva pra vida essas dicas. Não, e se ele quiser, inclusive, quiser aprofundar ainda mais um relacionamento de amor com essa filha, ele levar essa mensagem agora. Né? Ele não comentou a idade que a filha tem. Mas é uma oportunidade... incrível, né? Dele poder mostrar isso para a filha enquanto criança, de que esse amor é normal, de que esse amor deve ser respeitado, de que ela deve crescer com essa mentalidade. Né? Então, acho que onde ele está vendo problema, muitas vezes pode ser a solução dele construir um mundo melhor para ele. Né? A gente vai fazendo o nosso mundinho ser bacana, o nosso mundinho ser feliz. Né? Olha, cada comentário maravilhoso. A Thalia tá aqui falando, ninguém tem obrigação de não parecer gay. Essa de pessoa que não parece gay, mulher trans que não parece trans, ninguém tem que parecer nada, apenas ser e a gente respeitar. Maravilhoso. Lecão, filho tá falando, sua filha vai te respeitar se você for feliz. A felicidade sai pelos poros, deixa de ter medo de ser feliz. É ridículo a gente ainda ver que as pessoas acham que é elogio. Fala, nossa, mas você nem parece guiado. Pelo amor de Deus, né? Pois é. Não é atributo, não é vantagem. Exatamente. Né? Bom, agora temos um quadro um pouco mais caliente, Matheus. Você está pronto? Porque é homenagem no Dark. Homenagem no Dark é assim. Esse eu não tinha falado, eu tinha me preparado para outras coisas. Não tinha, falei desse, não? Esse é assim, esse é o... Oh, meu Deus, desculpa, não foi intencional. Esse é assim, a pessoa da audiência... Ela está vivendo um dilema sexual. E aí ela pede... Nada muito... Confia em mim, mano. Te falei que não vou te botar em furada. Vambora. Vou chamar a Sara Jane e a gente vai participar desse quadro aqui junto. Vamos lá. Vamos lá. Homenagem no Dark. Prometo... Agora já estou até nervoso aqui, porque eu esqueci de falar isso para o Matheus. Olá. Olá, Muca. Meu nome é Fabrício. Em primeiro lugar, quero agradecer pelo retorno do Dark Room. Acompanho vocês desde o tempo do podcast. Olha, ele é das antigas. Aliás, vira e mexe, eu volto a ouvir algum episódio para tirar dúvidas. Você e Pedro são ótimos. Para quem não sabe, o Dark Room começou como podcast. Ainda está disponível. Os episódios estão todos disponíveis nas plataformas de áudio aí. Senti muita falta dos programas durante essa pausa que vocês deram.
Querido, a minha questão é a seguinte. Há um ano, desde o início da pandemia, venho me mantendo isolado. Que bom, né, Fabrício? Que bom. Segui e sigo todos os protocolos e, como sou solteiro, isso inclui evitar qualquer tipo de encontro ou pegação. Só abro mão do isolamento para visitar meus pais, que já são idosos, e me assombra a hipótese de contaminá-los. Claro, imagina, é terrível também, todo mundo viu isso, né? O fato é que muitos amigos começaram a flexibilizar o isolamento para transar. Eles contam isso numa boa, como se fosse, de fato, uma necessidade fundamental. Não tenho nada com isso, jamais bancaria o fiscal da vida sexual alheia, mas eles falam tanto disso que acabei me questionando se eu não estou, aí ele bota entre aspas, com probleminhas. Porque, de verdade, sexo com algum desconhecido, ou mesmo com os contatinhos de sempre, nem passa pela minha cabeça nesse momento. Tenho desejo, mas venho me virando sozinho ao longo de todo esse tempo. Não sei se a minha dúvida parece idiota, mas realmente estou me achando fora de contexto. Será que o programa da família gay brasileira pode trazer um pouquinho de alívio para essa mente desassossegada? Beijos, beijos, beijos. E não sumam mais, please, ele pede aqui. É o Fabrício. Fabrício vivendo esse dilema, Matheus. Quer começar? Fabrício, a grama verde do vizinho pode ser artificial, né? Pelo que você narrou, você começou a ver problema na situação que você vive quando você se comparou com seus amigos. Quando você foi ouvir as histórias dos seus amigos, você passou a se medir pela experiência dos outros. É óbvio que a gente tem uma predisposição a contar aquilo nos deixa mais felizes. Às vezes, até os amigos vão deixando aquilo que nos entristece. Se você está bem resolvido, se você está se mantendo são e com seus controles hormonais em dia... Querido, né? Querido. Amigo, está tudo bem. Está tudo bem. Continue visitando seus pais, continue mantendo o isolamento, se resolvendo aí à medida em que você consegue. E não estabeleça essa régua para medir-se em relação ao outro. Né? Às vezes, aquela atitude que seu amigo está tendo de se arriscar, de se encontrar com outras pessoas, eu nem estou julgando, não, a atitude dos seus amigos aí que você narrou. Né? Talvez o que para você não é uma necessidade, para ele seja algo mais urgente. Né? Mas isso, se não se encaixa na sua vida, você não tem por que se angustiar e achar que você está com um problema dele. Vamos basear em si mesmo. Acho que é o caminho. Eu super concordo com o que o Matheus disse. Eu acho que é exatamente esse o ponto. Você não tinha um problema, você trouxe uma demanda a partir da vivência dos outros. E se, imagina se você que tomou cuidado esse tempo inteiro, imagina se você cedesse por um desejo que não é seu, autêntico, né? Por conta de um desejo de estar à altura das expectativas ou das vivências com seus amigos. Talvez você não fosse suportar voltar para casa depois e aquela loucura toda de achar que pegou a Covid, por exemplo. Então, eu acho que se você está indo bem, se você não... Né? Como o Matheus disse, você está feliz... Se você está funcional, né, a sua vida, está tocando a vida, né, está com essa tranquilidade de poder encontrar seus pais, como você disse, que vai ver sempre seus pais, está tudo certo. Está tudo certo. E acho que as pessoas vão lidar também com o desejo de formas diferentes. E está tudo bem também. A gente, quando fala de diversidade, a gente tem que falar de diversidades, né? Diversas formas de ser diverso. Tem gente que vai ter mais dificuldade para lidar com essa situação. Tem gente que, definitivamente, isso não vai ser uma questão. Tem gente que vai sentir mais saudade de ir ao cinema ou ao shopping do que de transar. E as pessoas são diferentes, e é isso. O lance é você olhar para você e ver o que está te fazendo mal ou o que está te fazendo bem. E eliminar os falsos dilemas, né? Porque a gente já está com tanto problema na vida, né, Matheus? Não precisa de falsos dilemas nessa altura do campeonato. Não, e assim, eu fiz até um processo muito que me fez muito bem nessa pandemia, sabe? Eu segui, acho que umas 2.500 pessoas no Instagram. Aí eu fui olhando, assim, quem mais aparecia, porque eu falei, gente, essa pessoa não tem nada a ver com a minha vida, né? Ela está sempre felizona, sempre em lugares paradisíacos, o meu corpo não tem nada a ver com o corpo dela, está me angustiando de alguma forma. Eu fui parando de seguir. Parei de seguir 1.300 pessoas. E aí, depois, assim, algumas semanas, eu vi que coisas com as quais eu perdia tempo, que me traziam uma certa angústia, deixaram de existir. Né? Simplesmente porque você olha mais para si mesmo, você olha para a sua vida, você olha para as suas condições de existir, de resistir,
para de se comparar com outras pessoas, que às vezes estão vivendo outros problemas que você também não quer. Você não quer viver, que para você vão ser muito mais difíceis. Só que ela está mostrando só a parte boa, né? O lado ruim está ficando mais escondido. Perfeito, acho que é isso. Saúde emocional também tem a ver com isso, viu, gente? Porque a gente fica intoxicado por essas influências externas também, e aí fica meio doentinho nessa comparação com um mundo ideal que não existe nem para essas pessoas que estão vendendo essas imagens o tempo inteiro. O Matheus, a gente já está chegando no finalzinho aqui, mas a gente tem mais dois quadros, né? Desses eu te falei. Vou ler só um comentário aqui do Lecão, olha. Dois, Carlos Jorge Albuquerque, viva a cachorrada com cuidado, gente, citando o sábio filósofo Gil do Vigor. Lecão Filho diz, eu perdi meu pai para essa doença maldita e posso dizer que o que me consola é que eu não corri nenhum risco de contaminá-lo. Tive Covid-19 e contraí internando meu pai. Não me arrependo de me isolar. Daniel Reis Fernandes fica passado com as irmãs do Vale, que tem mais fogo que bom senso, jamais sair para pegação, me contaminar e passar para minha mãe e minha irmã aqui em casa. Mas quando a pandemia acabar... Aí, outra conversa. Um problema por vez. Vamos tirar um problema da frente por vez. Né? Bom, do próximo quadro eu te falei, tá na hora da gente trancar alguém na sauna. Você lembra do que se trata, né? Lembro. Então vamos lá, vamos mandar alguém para a sauna. Matheus Ribeiro, quem você quer trancar na sauna nessa semana? Eu abri aqui porque eu fiz questão de esquecer o nome da fulana, mas não esqueci da atitude dela. Dona Chu Santos, jogadora do Palmeiras, teve o desprazer, a infelicidade, o ato ridículo, tenebroso, de fazer um comentário altamente preconceituoso, misturando religião com preconceitos próprios, com visões distorcidas que ela tem a respeito da vida das pessoas sobre a morte do Paulo Gustavo. Ela fez um vídeo lá com aquela mesma... Todo mundo vai pedir desculpa, né? É uma cara lavada, é uma cara entristecida, né? Para fazer aquele discursinho, né? Tentando remendar a história. Mas não me convenceu, né? Acho que pessoas que fazem declarações como a que ela fez precisam de uma reflexão muito mais profunda, precisam olhar para o mundo com outro óculos, com outra percepção. Eu espero que isso venha na vida dela sem nenhum tipo de dor, sem nenhum tipo de trauma, sem nenhum tipo de acontecimento drástico que leve a essa mudança de visão, a essa mudança de postura. Mas o que ela falou sobre a morte de um ídolo nacional, a morte que entristeceu as mais diversas pessoas, foi algo que deu cara a mais de 420 mil mortos no país, foi de uma crueldade, foi tão tenebroso que quem merece estar no inferno não é um cara que fez os brasileiros sofrer, é quem comete, é quem reforça esse tipo de preconceito. Ela é uma jogadora, ela é um ídolo para muitas meninas que se vê no futebol hoje graças à presença das mulheres, e o tipo de atitude que ela teve descredencia todo um legado, toda uma história que ela poderia ter como atleta. Esse, Dona Chu Santos está trancada na sala. Bem trancada. Inclusive, para piorar, ela vem de um meio em que o preconceito também é endêmico. Né? E aí a pessoa, nesse lugar, se acha no direito de ser preconceituosa também. Lamentável. A vinculação da mulher que está no futebol com a homossexualidade é tácita. Né? E sempre foi... jogar futebol é coisa de homem. Então, a mulher que joga futebol é lésbica. E aí vem essa mulher que poderia ter uma atuação extraordinária para combater o preconceito. E, graças a Deus, foi rechaçada pelas colegas, foi rechaçada pelo time. Esse tipo de estultício, esse tipo de babaquice. Eu fiquei muito, a gente estava comentando até fora do ar, eu fiquei muito comovido, muito emocionado com a morte do Paulo Gustavo, porque eu acho que para nós gays isso nos tocou de uma forma ainda mais grave, né? Porque foi um cara que deixou lições tão naturais, tão simples, de amor, de afetividade. E aí, quando eu ouvi esse tipo de coisa, eu realmente fiquei bem grilado.
Bem mandado para a sauna. Olha, eu vou trancar na sauna Fabrício Fasano Júnior. Você não deve conhecer, você que está vendo aí, talvez você não conheça, mas eu vou dizer quem é e por que eu estou trancando. O Fabrício, ele é apresentador de TV, integrante de uma família ligada à gastronomia e à hotelaria de luxo. Ligou o nome à pessoa? Quer dizer, ligou o nome ao hotel? Então, portanto, o seu Fabrício foi para o Instagram e escreveu isso aqui sobre pessoas homossexuais, ó. Sempre os vi de forma normal. Tenho muitos amigos homossexuais que respeito e admiro muito, mas não respeito esse movimento de que nós, heterossexuais, somos anormais. Esse caminho politicamente organizado para tornar as minorias maiorias tem a intenção de nos afastar como seres humanos cada vez mais, aumentar as diferenças e não diminuir. Não enxerga isso quem é burro ou faz parte da estratégia de divisão. O Império Romano já usava isso. Divide et impera. E pequenas tribos, em pequenas tribos, somos muito mais fracos. Eu acho que esse comentário, ele ilustra bem aquilo que eu já disse inúmeras vezes aqui no canal, né? O Brasil não tem elite, o Brasil tem gente com dinheiro. Porque para ser elite, você tem que ter também o intelecto. E tem uma galera imensa que manda no Brasil, que só tem a parte da grana, esqueceu de pensar. Você supor que alguém está querendo tornar uma minoria maioria, quando, na verdade, do lado de cá a gente está militando por direito à vida, por direito básico, por poder casar, poder adotar filho, por poder, né, poder deixar uma herança. Né? Você acabou de citar o caso do Paulo Gustavo, esse é um caso específico, né? Um cara muito famoso, tinha uma vida organizada, mas quantos casais homossexuais a gente não sabe que morre ali um dos dois e aí depois a herança fica uma loucura, a família não quer passar para o marido ou para a mulher, enfim, uma loucura. E aí esse cara, desse lugar de privilégio extremo, dono de hotel, dono de restaurante, vem falar uma barbaridade dessa, ainda usando, sempre tratei como normais. Entrou com o cérebro com um pudim, né? No mínimo. No mínimo. Na cabeça. Quando eu fiz referência a esse comentário aqui do jornal, dessas pessoas que a justiça aceitou a denúncia e se tornaram réus, eu falei que os senhores do atraso podem espernear. E esse aí é um que está esperneando. Uhum. Mas essas pessoas terão cada vez menos espaço. Porque cada vez que esse tipo de declaração surgir, cada vez que esse tipo de absurdo, esse tipo de declaração criminosa, preconceituosa for dita, haverá uma legião para rechaçar essa pessoa, para ir contra o empreendimento dela, para boicotar o restaurante dela, para tirar o dinheiro dela, porque essa gente fica brava quando dói no bolso, né? Quando pega no bolso do povo aí, meu amigo, exatamente. Aí fica... Então, assim, que ele aprenda, ainda que da pior forma, que ele deve pegar esse preconceitozinho dele, esconder numa caixinha e viver só dentro dele. Não trazer isso para a sociedade. Porque nós temos uma coisa chamada contrato social, e esse contrato social não permite mais. Assim como não permite mais escravidão, não permite mais preconceito contra pessoas de qualquer orientação sexual que seja. E nós vamos evoluindo cada vez mais, queira você ou não, meu bem. Queira você ou não, pode experimentar, fique à vontade. Mas guarde para si ou sofra as consequências disso. Judiciais, inclusive. Se ficar no caminho, vai ser atropelado. É isso aí. Lucimar Lucas, está faltando amor, união, compreensão, dedicação, respeito. Igor Garcês, sabe o que é mais bizarro? Que os LGBTs vão continuar frequentando a rede desse infeliz. Não só todo mundo, né? Muita gente vai. Mas, enfim, a gente está aqui para falar. Ricardo Tássilo, tranca na sauna. Flávio Cury, Renan Valeriano, dirigentes homofóbicos do esporte de Recife. Maravilhoso. Mas o esporte, o clube, deu uma resposta à altura, né? Se moveu também porque percebeu que a repercussão foi péssima. Lamentável, eu falei disso aqui na semana passada. Matheus, estamos chegando no final, agora aquele último quadro. Agora não é uma furada. Definitivamente não é. Não é uma furada. Eu fiquei 3 dias pensando nesse momento do programa, mas vamos lá. Acho que eu cheguei a... Há uma resposta. Vejam, vocês vão saber agora o que fez Matheus Ribeiro pensar por 3 dias, né? Olha, de tanta coisa que a gente discutiu. Olha só o que foi. Quem Beth Faria, hein? Tieta, tieta, pelos olhos de Tieta, me deixei guiar. Tieta, tieta. E vamos nós outra vez. Tieta, do ventre de Tieta, enquanto
Vamos lá, Matheus. É chegado o momento. Olha, uma dúvida aqui, hoje em dia é exaustivo de trabalho. Eu confesso para você que meu olho esquerdo está tremendo, assim, sabe? Aí vem esses momentos de maior aflição, aí o olho fica tremendo ainda mais. Só o esquerdo. Mas pode ser um bom momento. Pode ser um bom momento, meu amigo. Diga lá. Oi? Eu vou lançar a flecha. Se acertar, acertou. Né? Manda ver. O Arthur lançou na Carla Dias, deu certo. Quer dizer, deu certo. Mais ou menos. Quem Bete Faria? Pra quem não sabe, gente, Bete Faria é um trocadilho, né? Quem Bete Faria? Tipo, aquela pessoa... Olha quem voltou aqui, nosso amigo Peter Salles, fã do canal. Beijo, querido. Gente inteligente, ilustra o canal, parabéns. Peter Salles é fã do Dark Room. Tava sumido, hein, Peter? Lembrei de você. Pensei que você voltaria hoje. Que bom que você voltou. Mas diga lá, Matheus. Chega de suspense. Quem Bete Faria, na sua opinião? Eu fiquei analisando o código de conduta da casa, em casa, minha casa, né? Falei, poxa, eu tô solteiro, né? Vai ser uma baita oportunidade, assim, talvez mandar um recado e tal. Eu não gosto muito dessa coisa de ficar falando que Bete Faria é hétero, né? Porque, assim, eu acho que lançar flecha ao acaso. Claro. Por favor, né? Mas, ao mesmo tempo, eu também não quis ser um convidado, assim, discreto, ou que pudesse expor, né, alguma situação assim comprometedora. Então, Bete Faria Domênico. E aí eu peguei um personagem da ficção, e na ficção tudo aceita. Ah, então, entendi. Bete Faria Domênico, já que o nome de Domênico encontrou, né, que trouxe ali uma situação de amor, Bete Faria Domênico, eu acho que é um grande representante assim, para encerrar esse programa. Então, deixa eu colocar aqui na outra janelinha o Chay Suede. Tô brincando. Vamos lá. Então, tá certo. Assim, Domênico, hein, gente? Qualquer semelhança, né, com dados e fatos da realidade terá sido mera coincidência. Não tem vínculo algum. Nenhum. Em fatos imaginários. Ele falou, inclusive, para quem viu desde o começo, ele falou mais cedo que é noveleiro. Então, tá tudo certo. Contextualizado. Querido, muito obrigado, Matheus. Foi muito bacana ter você aqui com a gente nessa estreia. Agora está ferrado, a gente vai ser amigo, Matheus. Não tem jeito. Eu fico amigo dos entrevistados, eu tenho esse defeito. Querido, eu dias antes de ter esse convite para participar aqui, eu tinha elogiado o seu canal, estava vendo você comentar os realities e tudo mais, estou acompanhando o Power Couple aqui também. Acho o seu trabalho super incrível como comunicador. E te desejo muito sucesso. Obrigado pela oportunidade, pelo convite para estar aqui. Obrigado, imagina. Beijo para você, sucesso também. Vamos juntos. Mais para frente a gente conversa mais sobre outra coisa. Tchau, obrigado. É isso, espero que vocês tenham curtido também esse retorno, a reestreia do Dark Room. Lembrando sempre para você se inscrever aqui no canal se não tiver inscrito ou inscrita ainda, deixar o seu like no vídeo, compartilhe, avisa para todo mundo que o Dark Room voltou toda segunda às 8h45 da noite, o programa da família gay brasileira tá de volta. Foi um prazer ter você aqui, sigam lá nas redes sociais, @falamuca no Instagram, @MuriloRibeiro no Twitter. Hoje eu tô sem as artezinhas aqui, mas me sigam lá, sigam também o grupo lá, entre no grupo do Facebook, Fala Muca, o grupo, pra gente interagir também por lá e você ficar por dentro da programação do canal. Amanhã eu tô de volta às 8h45 da noite. Manda comentário pra mim, tá, gente? No Instagram, quero saber o que vocês acharam, hein? Vocês estavam pedindo tanto pra voltar, voltou, agora vão ter que me engolir, vão ter que fazer companhia pra mim toda segunda. 8h45 da noite, amanhã eu tô de volta esperando por você com Fala Muca. Beijo, se cuidem, usem máscara, lavem as mãos, usem álcool em gel, aquela história toda, tá? Beijo, tchau, gente!